Em frente à central de regulação no Jardim Goiás, muitas pessoas revoltadas, sem informação, sem atendimento e sem uma resposta do porquê de que continua esse problema aqui. A fila, que quase dá a volta no quarteirão, são de pessoas em busca de autorização para exames, cirurgias, pessoas que estão buscando atendimento. Aqui vai até lá na parte de cima também, pessoas que chegaram aqui de madrugada, pessoas que vieram de fora em busca de informação. Mas a informação que a gente tem é de que todo o sistema está parado e até agora não foram liberadas aí autorizações nem para exames, nem para consultas. E muitas pessoas que estão aqui vieram até de outras cidades. Essa senhora aqui, por gentileza, a senhora chegou aqui a que horas? Cheguei às 7 horas. A senhora veio buscar o que aqui? Ressonância magnética. A senhora veio em busca de uma ressonância magnética? É, uma ressonância magnética. E aqui à frente, André, vamos caminhar até a ponta da fila, que fica aqui na central de regulação. Muitas dessas pessoas vieram de fora em busca desse tipo de autorização. A senhora veio em agosto. Não tinha vaga. Aí marcaram para o 1º de setembro. Vim hoje, também não tinha vaga. Só daqui a 2 semanas para voltar para ver se vão achar, encontrar a vaga. E o exame é de urgência, uma ressonância, e eles não dão. O que ele tem? É um problema no estômago, fazer uma ressonância de urgência. Então, você até foi atendida hoje, só que não liberaram o exame. Não, já tem 2 meses. Falaram o que para a senhora? Que não tem a vaga e que eles vão aguardar. Para mim vir a 2ª semana de setembro, mas não sabe se tem a vaga ainda. Como é que é depender disso aqui? Um caos, uma vergonha para a pobreza, para o pessoal que precisa. E está todo mundo aqui na mesma situação? Na mesma situação. Lá dentro, se você entrar, você vai ver. Chamam e dá um não. Fala que não tem a vaga. Chama só para dizer que não tem. Dizer que não tem, que voltar. E se não tiver a vaga, é para vir só para saber se tem a vaga ou não. Porque não tem certeza se tem. Esse senhor, o seu Antônio, tem 74 anos de idade. 84? 84 anos de idade. Ele está aqui pela 7ª vez. O senhor veio buscar que tipo de atendimento aqui? Foi a próxima semana passada. Dia operação, cirurgia. Cirurgia. Cirurgia de quê? Cirurgia de coronária. E conseguiu hoje? Conseguiu hoje, amarra. Depois de 7 vezes? Depois de 7 vezes que eu vim aqui. Como é que é para um senhor com essa idade, tá vindo aqui, ter que vir 7 vezes para conseguir? Misericórdia de Deus, né? Porque a saúde eu tenho. Agora o senhor conseguiu a autorização, agora o problema é marcar agora. Marcar agora, já foi marcada. Marcada para 3 dias depois agora. 3 dias depois. Segunda-feira. Até que fim saiu, né? Saiu. Foi de 7 vezes aqui. Foi de 7 vezes que eu estou aqui. E 3 vezes no hospital das clínicas, que foi aqui, ó. 3 vezes no hospital das clínicas, nenhum deles foi decidido. Eu resolvi aqui, tá? Foi pegar outro atestado do CAIS para poder fazer a cirurgia, para poder marcar a cirurgia. E aqui a gente, a cada momento a gente encontra pessoas que você já veio aqui hoje, não conseguiu autorização. Não consegui, já é a segunda vez que eu estou voltando aqui. Você veio em busca de uma ressonância? Isso, uma ressonância para o meu braço. E eu estou precisando com urgência, era para mim ter vindo, eu vim no começo do mês passado, e mandaram retornar esse mês agora e não tem novamente. Quantas vezes você já veio aqui? 2 vezes. Agora você veio, chegou a falar com o pessoal lá no atendimento, o que eles falaram para você? Não deixaram nem a gente entrar, porque está tudo fora do ar, então não estão nem deixando. Aqui na porta mesmo já dão aviso que não tem? Não tem, já estão dando aviso aqui. Que não tem, isso aqui é uma pouca vergonha, isso aqui é humilhante, porque a gente paga impostos. Cadê os nossos autoridades? O que, que vão olhar pro povo aqui? Isso agora você voltou, né? Tinha marcado de você vir hoje, você não, veio e não tem. Não tem, nem deixou eu entrar pra ver, porque não tem. Não passa aqui da portaria? Não passa, porque não, tá tudo fora do ar, então a culpa nem é dos atendentes, a culpa é do nosso governo. É a primeira vez que a senhora vem ou não? Não, das outras vezes eu vim, mas foi atendida, hoje não. Como é que é, depois de tanta espera, chegar aqui e não ter esse atendimento? Só segunda-feira eu vim de madrugada para cá. Falaram que o sistema está fora do ar. É, está fora do ar, que é para vir segunda cedo. E a senhora está saindo daqui sem atendimento? Bora, porque como é que pode ficar nessa fila? Eu tenho 67 anos, como é que eu vou ficar? Como é que é depender desse tipo de atendimento aqui? Isso aqui sofre demais, rapaz, aqui. Vem de manhã, vem de tarde, vem de noite, todo dia é uma coisa. E aqui, ó, as pessoas chegam aqui... O pessoal atende aqui na portaria e a informação, vamos acompanhar aqui. Isso, a partir do dia 1º a senhora pode vir buscar. Mas ontem eu vim aqui e não tinha sistema. Aí agora sistema, senhora. Mas a senhora foi liberada hoje. A senhora foi liberado hoje, certo? 1º do 9, estamos sem sistema, não temos previsão de volta, entendeu?
senhora pode vir na segunda. A senhora pode retornar na segunda. Mas eu perdi todo dia, tá fora do sistema? Mas todo dia, tem quase uma semana. Hoje tinha sistema, é porque o nosso sistema caiu 8h30 e não voltou mais. A senhora tem a opção de aguardar e também tem a, não tem a opção, né? Mas aí pra aguardar tem que pegar esse... Olha aí, ó, é a resposta. Minha senhora, é a primeira vez que ela vem e ouve essa resposta aqui? Não. Ontem eu vim, a menina estava escrevendo o meu hemograma na mão, que não estava atendendo o sistema. Não estava atendendo. Quem tinha alto custo não estava atendendo. E a senhora chegou agora a falar o que para a senhora? Falou que eu tenho que voltar depois. Eu estou gastando R$15 por dia de ônibus para vir aqui. R$15 de ônibus todo dia. Como é que... Não estou trabalhando, Luares. Como é que é ouvir essa resposta e sair daqui sem atendimento? Vou fazer o quê? É vergonha para o Estado. Olha quantas pessoas idosas estão na fila aqui, ó, esperando uma resposta dessa aqui todo dia, todo dia. Onde que está o governo? Onde que está o prefeito? Na hora do voto eles querem. Olha aí, ó. São cenas vergonhosas aqui a todo momento. Pessoas passando mal. Olha aqui, ó. A todo momento, são vários idosos, deficientes, pessoas que vêm de outros estados. Olha, a senhora passando mal, ela estava aqui na fila aguardando atendimento. Vergonha! Uma vergonha acontecer uma coisa dessa. Os políticos estão no bem bom e a população está sofrendo. Essa é a revolta das pessoas que estão aqui? Isso é uma vergonha. Uma vergonha. Uma vergonha. Comer. Vem sem comer para a filha. Por isso que ela está passando mal aí, ó. O trabalhador não tem direito. Aí, ó. Tá vindo ali o pessoal do SAMU agora para atender. Agora vem. Que é o seguinte... Nós não temos condições de pagar um plano de saúde, porque encareceu demais da conta o plano de saúde. Vem pra cá, ó a situação que tá. É a maior vergonha, é isso aí, ó. E a todo momento isso aqui acontece com frequência, porque as pessoas chegam cedo, sem comer. Todo dia, é 5 horas da manhã o pessoal tá aqui, aí alega, não, o computador tá fora do ar. Isso é a maior vergonha. Cadê o dinheiro que o pessoal roubou? Por que que não investe? Olha aí, ó, tá aí a situação... da senhora que desmaiou aqui. Tem muitos idosos, deficientes também, que vêm até de outras cidades. Agora, depois que ela desmaiou, ela consegue o atendimento, vai ser levada lá para a parte interna da central de regulação. É mais um capítulo vergonhoso dessa história. Há mais de uma semana, a população que depende aqui do Sistema Único de Saúde em Goiânia vem enfrentando. A gente vê aí a situação... A senhora vai ser atendida lá. Olha aí, ó. E esse problema aqui tem gerado a situação não só para de pessoas de Goiânia, não. Já que a central de regulação aqui da capital também acaba liberando autorização para pessoas de Senador Canedo, Trindade, todo o estado de Goiás depende da central de regulação. Pessoas que vêm até de outros estados, de outras cidades, aguardando atendimento. A senhora agora está se recuperando aqui. E aqui, André, mostra pra gente aqui o corredor lotado de pessoas aguardando o atendimento. E a informação que eu recebo aqui através de um funcionário é de que todo esse problema está sendo causado porque a OS, a IDETEC, que é responsável pela gestão aqui dessa liberação de consulta, essa OS que tem 247 funcionários, a prefeitura teria rompido o contrato com essa OS não estaria mais, né, está suspendendo o atendimento. E nesse momento que nós estamos gravando aqui, ó, cerca de 40 pessoas estão aguardando vagas de UTI. E depende aqui do atendimento, da liberação. Como o sistema está fora do ar, não seria só um problema de informática, seria um problema também que a prefeitura teria rompido o contrato com a IDETEC, né? Um funcionário aqui está falando comigo aqui, através de uma rede de comunicação, dizendo que nesse momento, pelo menos 40 pessoas estariam aguardando vagas de UTI. Essa OS, que é responsável pela regulação de pacientes, né, teria rompido o contrato com a prefeitura e, por isso, o sistema estaria fora do ar. Aqui, ó, a senhora está aqui desde que dia? Ixi, eu vim aqui desde quarta-feira, não consigo. O que que eles falam para a senhora? Que não, o sistema está fora do ar. Eu estou aqui desde as 7 horas, não consegui. Como é que é todo dia ouvir a mesma história? Ah, é chato, né? Claro, né? Pra gente que trabalha, pra gente que larga tudo em casa pra vir mexer a coisa atrás do médico, chegar aqui e falar,
escutar que o sistema está fora do ar é muito chato. É o caos realmente na saúde pública? Realmente. Você acha que é problema de falta de dinheiro, é gestão? O que está acontecendo aqui? Falta de vergonha na cara do prefeito, do governador, de todo mundo. O senhor é superintendente, por que, que o sistema está fora do ar aqui? Isso o senhor tem que perguntar para a informática, eu estou tentando exatamente resolver. Agora, a informação que o IDTEC, que é a OS que cuida aqui, ela teria sido rompido o contrato com a prefeitura e os funcionários do IDTEC não estariam funcionando, não seria sistema, seria demissão dessa OS. A demissão ou rescisão de contrato tem que ser discutida a nível de gabinete. Toda a nossa equipe está aqui trabalhando. Não tem nenhum funcionário ausente hoje. O que está acontecendo aqui hoje? Por que tudo isso? Estamos sem sistema. Há uma informação que vocês já estão cientes há mais de 15 dias. Nosso sistema. Mas 15 dias não foi tempo suficiente para resolver um problema de um sistema? Infelizmente, parece que ainda não. A informática responsável está buscando a solução. Toda a equipe da informática está aqui hoje. Qual é a saída para essas pessoas aqui? Estamos exatamente aqui resolvendo isso. Eu estava subindo quando o senhor me parou para a gente poder exatamente buscar a solução. Estou correndo o prédio desde as 6 da manhã para solucionar. Então vamos deixar aqui ele subir para essa reunião, para ver se ele consegue resolver, André, o problema de todas essas pessoas que estão aqui, ó, pessoas que chegaram cedo, essa senhora... 2 meses que eu estou esperando esse exame de ressonância, agora o CRE ligou para mim falando que saiu, mas se eu não conseguir trocar o chequinho, eu não vou fazer a ressonância. E aqui, diz que o sistema está fora do ar. E o sistema fora do ar. Como é que é vir aqui buscar um atendimento desse e sair daqui de mãos vazias? Muita indignação, né? Porque a gente paga imposto, tudo, e a gente está aqui, a Deus dará. Ninguém faz nada por a gente. Nós somos jogados de um lado para o outro. Uma vergonha, né? É uma vergonha. E cada vez que a gente vem aqui, a gente sai mais doente do que quando a gente vem. A senhora nem sabe quando vai conseguir. Não sei nem quando. Se Deus não tiver misericórdia, eu não sei se vou conseguir. A senhora também veio buscar o quê? Já são 3 vezes que eu venho aqui, ele só remarca e nunca libera o check-in para mim. A senhora busca check-in para quê? Eu fazia ressonância magnética, que eu tenho problema no fígado. E aí saiu daqui hoje com qual resposta? Não, até agora, né? Sem ele não quis me dar. A senhora nem foi pré-atendida ainda? Não, nem fui ainda. Então não sabe nem se vai ser atendida? E eu venho aqui toda vez, cedo, e chego aqui e não vou atender. Aí ele só remarca aqui, ó. Volta de novo porque não libera, não tem vaga. É uma vergonha isso? É uma vergonha mesmo. Apesar do superintendente aqui da Central de Regulação negar, a informação, né, confirmada por vários funcionários é de que realmente a OS, o IDTEC, que faz o atendimento aqui na Central de Regulação, já comunicou aos funcionários de que eles estão de aviso prévio. Então, os funcionários do IDTEC, que é uma OS que trabalha, presta serviços aqui na Central de Regulação, foram comunicados que eles serão demitidos, ou seja, a Prefeitura está tirando a organização social que cuida, né, do atendimento de todas essas pessoas que chegam a todo momento aqui em busca de informação. A Prefeitura estaria trazendo servidores concursados para assumir o serviço, mas parece que essa história de que o sistema está fora do ar parece que é mesmo só uma desculpa para justificar a saída do IDTEC, que é a OS, para que os servidores públicos possam assumir. Enquanto ninguém sabe qual é a verdade em torno disso, a gente vê lá dentro, está cheio de pessoas aguardando atendimento, a fila segue por aqui e vai até... Dobre o quarteirão, o André vai mostrar, vamos tentar pegar parte dessa fila. São muitas pessoas, muitos idosos que vieram de outras cidades, que vieram de bairros da periferia aguardando atendimento. Então, enquanto a prefeitura não resolve esse problema aqui na Central de Regulação, a gente vê o desespero de quem depende de um atendimento aqui nesse lugar. A esperança dessas pessoas que estão aqui na ponta da fila é conseguir atendimento. Só que quem chega lá ouve a resposta de que o sistema está fora do ar.